Os próximos capítulos da novela das nove da Globo terão cenas quentes, de muita ação, que devem com certeza prender o telespectador na telinha. Nesta segunda-feira, haverá um confronto entre a polícia e a máfia italiana na novela das nove da Globo, Travessia. Há algumas especulações dizendo que Elô pode morrer. Na verdade, quem morre é Montes, no confronto com a polícia, mas Pilar vai escapar. Ela vai se disfarçar de uma idosa com deficiência e passará pela polícia.